Você falou agora há pouco que vou ficar na política do futebol, quero, né, participar. E na política em geral, eu já vi notas sobre eventualmente algum partido, parece que até o PTB, se eu não me engano, queria te convidar para se filiar, para disputar algum cargo. Você já pensou isso alguma vez? Ah, eu já recebi assim algum convite, né, para ser deputado federal, É mesmo. senador, para me candidatar. Mas eu acho que a minha contribuição vai ser no futebol, na política do futebol. Eu acho que é Você uma não área tem interesse que eu nessa área conheço. política Não, eleitoral? hoje em dia não. No futuro? No futuro, não sei, ninguém sabe também, mas hoje em dia eu descarto qualquer participação na política. Já chegou a se filiar a algum partido ou é filiado a Não. algum partido? É uma condição, né, para participar. É, não, não sou filiado a nenhum Tem partido. simpatia por algum partido? O Brasil tem 29 partidos. Tem simpatia por algum? Não, eu tenho simpatia por pessoas. Eu vejo pessoas capazes, pessoas que admiro muito, por exemplo, o Fernando Henrique e o Lula são os caras que eu mais admiro na política no mundo. Então, e graças a Deus tenho uma relação maravilhosa com eles dois e posso aprender em cada vez que tenho contato com eles. Então, fico. Você tem o título de eleitor de qual cidade? São De Paulo. São Paulo. Eu nunca vi isso mencionado, nem sei se você gostaria de mencionar. O voto é secreto, mas na última eleição presidencial para governador de São Paulo, em quem você votou? É, voto é secreto sempre. Voto é secreto. Tá certo. Daí, nem na Dilma? Nem na Dilma o Na, quê? a Dilma foi candidata, você gosta da Dilma, tal, você não votou na Dilma, Não, não quer lógico que retratar. eu estou acompanhando e estou vendo um trabalho sensacional da Dilma, né? É o que todos nós brasileiros esperamos de um presidente. Qual você considera eventualmente num processo eleitoral, eventualmente declarar voto em alguém? Ou você acha que não é próprio para a sua condição de pessoa pública? Não descarto, Já mas. chegou a declarar alguma vez? Não, eu apoiei uma vez o Aécio Neves no Minas primeiro, Gerais. quando ele se candidatou a governador de Minas Gerais, e eu participei e fiz uma campanha para ele, né? Eu tenho uma relação de muitos anos de amizade, um cara que eu confio, que acredito Mas e aí é que. uma bola dividida, porque o Aécio quer ser presidente da República em 2014, a Dilma deve concorrer à reeleição, e daí como é que você vai fazer? Isso não se sabe também. O Aécio é o meu amigo de muitos anos, mas a campanha que eu fiz foi no primeiro mandato dele, né? Mas não sei, não descarto declarar apoio a alguém de confiança na política.